fazer lá muita coisa? Nada mesmo. Hoje em dia, a gente vira músico, cantor. E é isso que eu vou tentar fazer na cidade, entendeu? Tentar a vida como músico, cantor. É, a cidade como músico.
Isso aí, vou tentar a vida como músico cantor. Porque quando a gente sabe fazer muita coisa, não, a gente vira músico, né? É. E o que é que você acha? Que ir pra cidade junto com o senhor, eu acho ótimo. E eu vou formar um pouco. Peraí, imagina só. Cachorro, vai devagar, espera. Oh, que legal. E aí? Arruma agora! Pronto, tá bom, solta aí! É, tá bom. Pensando bem, a gente pode fazer um duo, hein? Dois animais cantando juntos! Acho que vai ser a maior sensação! Cumprimenta direito, dona Galinha, vai! Bom dia, dona Galinência! Bem, Chavito! E a senhora também fugiu, não é não? E como não? E por quê? Sabe, eu vi uma fazenda linda rodada, cheia de flores e rodeada pelos meus pintinhos. Até que um dia, o meu patrão resolveu matar todos os meus pintinhos pra fazer canja. Já que a senhora também canta e quer fazer parte do grupo,